Oi, oi, pessoal. Para quem não me conhece, eu me chamo Luiz. Está começando mais um vídeo aqui no nosso canal. Eu tô na loja Pernambucana de Bangu. Vim aqui fazer uma tour para vocês. Estou na parte feminina. Vou para que vocês gostem do vídeo. Já adianto logo. Deixa o like, se inscreve aí no canal se você não é inscrito e ativa o sininho das notificações para gente ficar sempre, para você sempre saber quando tem vídeo novo aqui no canal. E bora pro vídeo. Pessoal, e nesse vídeo eu vou mostrar tudinho aqui na parte feminina, inclusive os calçados. Não vou deixar o calçado de lado, vou mostrar também, ó. Esse daqui da Via Uno, pessoal, laranja, num salto quadrado, ó, R$119,99. Também tem aqui, ó, um branquinho, salto mais baixinho, super diferente o salto dele, ó. É um quadrado, bem bonito, inclusive, ó. Ele tá R$89,99, da marca Viva. Aqui embaixo tem o da Beira Rio, bem pink, ó. Pink com transparente, super luxo. E ele é bem, assim, parece ser bem confortável, né? Porque o salto não é muito alto. E caiu aqui. O salto não é muito alto, então ele parece ser confortável, ó. Da Beira Rio, R$129,99. Aqui embaixo tem outro laranja, ó. Só que esse daqui já tem um modelo, um detalhe aqui em palha, sabe? E ele tem essas amarrações aqui, ó. Ele tá R$89,99 também, ó. Como vocês podem ver. Aqui já é a parte dos escarpões, ó. Tem uns escarpões aqui com um detalhe super diferente. É num veludinho, sabe? Ele tá R$139,99. Super elegante. Olha como é o salto dele, pessoal. Bem elegante, né? Ó, tem uma assim, ó. Salto quadradinho, super, parece ser confortável, né, pessoal? É da Visano esse daqui, é uma marca muito boa, né, de qualidade, R$129,99. Ó, tem assim, ó, também, ó, quadradinho, modelinho tradicional, esse daqui é um verde, ó, R$129,99. Também tem assim, ó, marronzinho, ó, bem elegante, inclusive. Esse daqui, ó, ele tem essa fivela aqui, ó, pra amarrar no tornozelo. Vamos ver quanto tá? Esse daqui, ó, tá R$99,99. Ó, pessoal, agora eu vou mostrar os saltos um pouco mais altos aqui pra vocês. Esse daqui tem um detalhe de corrente de acrílico aqui na parte da frente dele, ó, da Via Uno. Ele tá... deixa eu ver o valorzinho dele, que ele tá aqui atrás, ó, R$129,99. Tem esse outro modelinho aqui, ó, também, ó, off-white, ó, R$149,99. Esse daqui é da Visano, como vocês podem ver. Esse daqui, ó, da Viva, ó, modelinho da Viva, preto, preto bem tradicionalzinho, sabe, baixinho. Ó, deixa eu ver, R$89,99. Tem um aqui, ó, com detalhes, ó, em, tipo uma palha, vamos dizer assim, da Via Uno. Esse daqui, a tira dele é mais grossinho, ó, como vocês podem ver. O salto também, ele é bem mais grossinho. Ó, vou mostrar aqui o valorzinho pra vocês. R$129,99. E aqui embaixo tem um que é tipo escarpão, mas não é escarpão. É tipo, ele é abertinho aqui na lateral. Ó, só que é com um biquinho fino, ó. Tá R$129,99. Aqui vende bastante tênis também, ó. E os tênis são bem legais, num preço bem legal, ó. R$89,99. Esse daqui, ó, coloridinho, tá R$149,99. Tem esse modelinho aqui, ó, também, ó, branquinho, ó. R$79,99. Tá um preço super legal esse daqui. Ó, tem vários modelinhos. Esse daqui com a cor super diferente, né, pessoal? Indo mais pro roxo, ó. R$149,99 da Visano. Tem uns verdes aqui, ó, super diferentes, ó. Esse daqui é transparente no verde. Super legal, né? Esse daqui é cheio de tira. Ele tá R$129,99. Ó, tem outro modelinho aqui também de verde. É um verde bem, bem limão, né? Esse daqui. Ó, R$129,99. Bem cheguei esse daqui pra quem gosta, ó. É salto taça também. Ó, tem também assim, ó, rasteirinha, pra quem gosta de rasteirinha, ó. R$79,99 da Beira Rio. Tem dois modelos, duas cores aqui. E o que não pode faltar pra finalizar aqui o vídeo pra vocês, aqueles sapatos mais confortáveis, porque o pessoal vai pra academia, se exercita, ó. R$159,99. Ele é da Activita. Ó, tem outro aqui, ó. Esse daqui é bem confortávelzão mesmo. Ele é tipo uma meia, sabe, de encaixe.
Ó, tá R$139,99. Tem outro de encaixe aqui também, que parece ser bem confortável, da mesma marca, tá, pessoal? Activita. R$79,99. Ó, esse daqui eu já mostrei pra vocês, é igual aquele ali. Ó, e tem um modelinho aqui, ó, da Dijon, ó. Super bonitinho. Estilo meio, ó. Você só encaixa o pé, preto e branco. Ele tá R$149,99. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do tour aqui na Pernambucana, de Bangu, na parte feminina. Não se esqueçam aí de dar um like, se inscrever no canal se você não é inscrito e comentar aí embaixo se vocês gostaram da coleção deles femininas. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Vou ficando por aqui. Tchauzão!